Atualmente nós temos diversas opções para poder assistir um filme, mas lá nos anos 90 as coisas não eram bem assim. Se a gente quisesse assistir um filme, seja um catálogo, seja um lançamento, nós recorríamos ao lugar mais fantástico e nostálgico que já existiu nos anos 90. Eu conversei com o Paulo, que ele foi, na verdade, dono de uma locadora em 1994. E ele me mandou alguns vídeos aqui que são gravações de como era a rotina da Pathy Video. Galera, esse vídeo aqui, ó, vai deixar você com o coração quentinho. Live or die. Seja muito bem-vindo, bem-vinda ao canal Retrocine, eu sou o Will. Cara, eu sou apaixonado pelos anos 90. Se você colou aqui de paraquedas e também curte essa nostalgia lá dos anos 90, quiser dar uma força aqui pro canal, se inscreve aqui no canal, ativa as notificações e se esse vídeo deixar o seu coração quentinho, você deixa um like, que isso ajuda a fortalecer e muito aqui o canal. Antes da gente começar aqui, tá falando como era os tempos das locadoras anos 90, esse vídeo saudosista, quero falar para vocês que a nossa Open Box, que vem com o DVD do nosso curta-metragem Open Mind, Atrás de Você, um curta-metragem de terror, já está disponível em pré-venda. Para você saber mais detalhes do que vem dentro da Open Box, eu vou deixar o link aqui na descrição. Cara, tá muito louca! As videolocadoras ficaram inesquecíveis por vários e vários motivos. Multas por atraso, por exemplo, multa por não rebobinar a fita e entregá-la sem rebobinar, acho que isso era uma das piores das mancadas. Mas era muito legal passar horas dentro desse ambiente cheio de filmes, cheio de possibilidades. E, como de costume, sexta-feira era dia de você tirar a sua carteirinha da carteira e ir até a locadora. A famosa carteirinha do cliente, que muitas das vezes era fundamental não só para você conseguir alugar o filme, mas também para saber se você não alugou, não estava alugando um filme que você já assistiu. Paulo. É, Emerson. Opa! E o que era muito interessante lá nos anos 90, lá nas videolocadoras, é que muitos clientes de locadoras alugavam o filme não lendo a sinopse, mas pela capa. Não importava quem era o diretor, não importava quem era o artista, o ator, a atriz que estava no filme. O importante era a capa ser chamativa. E o que chamava muito a atenção eram as capas de filmes de terror. Os clientes piravam nessas capas. Eu queria alugar Beethoven. Precisa ver se tem legendado. Cadê? Uma das coisas bem frequentes para quem já trabalhou em locadora assim como eu era a dica do balconista. E vinha aquela pergunta mais clássica de todas: esse filme é bom mesmo? Mas também havia aquele tipo de cliente bem específico, quase um cinéfilo. Ele já sabia praticamente todos os filmes de cor que estavam lá nas prateleiras e ficava horas observando e super indeciso. E como se passava muito tempo em que esse cliente já estava ali dentro da locadora procurando algum filme, a gente chegava até o cliente, eu abordava e falava: posso ajudar em alguma coisa? E o cliente sempre surpreendia. E, geralmente, esse cliente cinéfilo, ele já tinha uma resposta pronta para isso. E sempre era a resposta mais clássica: procura um filme de Stanley Kubrick.
que tem ângulos de perspectiva bastante interessantes, pois ele mesmo disse em uma entrevista que levava muito tempo para uma cena ser produzida, porque o enquadramento desta cena em perspectiva deveria ser perfeito. E eu apenas falava assim, né? O senhor já assistiu O Iluminado? As cenas dos corredores que foram gravadas dentro do hotel são praticamente sensacionais em questão de perspectiva de imagem. Todo mundo que viveu nos tempos de locadora tem uma história para contar sobre algum filme. Tem aquele filme de coração que você alugou várias vezes até que o balconista chegou em você e fala: como você já alugou umas 3, 4 vezes, você não quer comprar esta fita? No meu caso, por exemplo, eu tenho várias aqui que eu aluguei várias vezes. E a videolocadora também era responsável para unir a família em momentos especiais. Suponhamos que a sua família seja formada por 4 pessoas. Um gosta de terror, o outro gosta de romance, o outro gosta de comédia e o outro gosta de desenhos animados. Por isso era imprescindível para os donos de locadoras fazer aquela tal promoção: leve 4, pague 3. A locadora mais barata de São Paulo. Aí, ó. Tá fazendo propaganda, né? Só. Vai sair no shopping tour. Não, Emerson. Só, Emerson. Tá bom, tá bom. E olha o tamanho da câmera. Só. Obrigado. Só, Paulo. Nos anos 90, outra febre vinha para complementar as vídeos locadora. Os famosos videogames que ficaram bem popularizados ali no início dos anos 90. As videolocadoras que já alugavam filmes passaram também a alugar fitas de Super Nintendo, Nintendinho, Mega Drive. Mas nem todas as pessoas lá nos anos 90 tinham acesso a um videogame. Muitas das locadoras dos anos 90 passaram a comercializar esse aparelho. Porém, eles não tiveram muito sucesso devido ao salário mínimo lá da época dos anos 90, entre 91 e 92. Isso impossibilitava os clientes poder comprar um aparelho tão caro para o seu tempo. E os donos de locadora, sabendo que esses consoles estavam difíceis de ser vendidos, tiveram a brilhante ideia: vamos pôr essa galera toda pra jogar videogame. E assim nasceu os primeiros gamers em locadoras lá nos anos 90. Havia uma televisão para cada console ou videogame específico: Mega Drive, Nintendinho, Super Nintendo. A gente pagava entre R$1,50 a R$2 e ficava por volta de uma hora jogando, e só podia trocar de fita uma única vez. E conforme isso foi se popularizando dentro das locadoras, começaram a vir os primeiros campeonatos de videogame. O vencedor dessa disputa gamer ganhava uma medalha de honra ao mérito, ou melhor, né, de honra ao gamer. E em pleno funcionamento aqui em São Paulo existe a loja Super Anos 80, que faz toda uma captura desse tempo de gamers de locadora lá dos anos 90. De uma coisa eu sei, retrocineiros: não existiu no mundo um lugar que me traga tanta saudade quanto as videolocadoras. Eu espero que seu coração tenha ficado quentinho
com essas filmagens de 1994 dos tempos de locadora. Galera, então é isso. Espero vocês num próximo vídeo e tchau!